aquelas varas lá. Pegou. Caramba, cara. Tem um pontinho aqui que é só descer que ela vem. Olha aí, ó. Mais uma, cara. Mais uma. Vem cá desse lado. Vem cá, vem cá, vem cá. Baixou, ferrou. Olha aí. Olha, olha que linda. Olha lá. Olha. Muito bonito. Ó, que show. Aí, que bacana. Aí, galera, ó. Aí, essa daqui, ó. Essa aqui é a corvina. Olha aí, galera, essa aqui é a corvina. Vamos soltar essa. Ah, vai. Vai, garota. Só, aí, só no jigzinho. Só no jumping jig. Vai. Pegou, garota. Aê, menino. Olha, brava, cara. Rapaz, essa tá brigando, ó. Ui, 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 ui. Olha só. Olha. Bonita. Rapaz. Olha que show, cara. Linda, linda, linda isso aqui. Vem cá, garoto. Calma, calma. Vem cá. Vem cá, garoto. Ai, ai, ai. Calma, calma, calma. Calma, garotinha. Calma, garotinha. Calma, garotinha. Calma. Aí, aí. Aí, ó. Aí, galera, ó. Foi embora. Quase uma laçada. Pegou. Aí, garota. Vem cá, menina. Olha. Olha lá. Aí, galera, ó. Corvininha no jig. Olha só. Ó. Tá vendo? Ó? Ele é bem bonito. Olha. E ronca, ó. Olha aí. Aí. Ó. Tá vendo? Parece um peixe do mar. E hoje eu tô pescando aí com o kitzinho da Shimano. Vão forte com a varinha Zodias. E o Ronaldo já pegou outra lá. Ó, pessoal, tá vendo aquele passarinho amarelo? Ó lá, olha os ninhos, ó o ninho dele como é que é aqui. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Que legal, ó. Que agora, como tá bem cheio, dá pra gente chegar bem pertinho do ninho. Claro que nós vamos só chegar perto, não vamos nem mexer. Claro que eu tô muito curioso pra ver o que tem dentro, mas eu não vou mexer. Olha só, e eles sempre fazem o ninho perto de uma caixa de marimbondo, ó. Tá vendo ali, ó? Olha o tamanho daquela caixa de marimbondo, bem ali, ó. Vamos chegar um pouquinho mais perto, sem incomodar eles. E olha só como que eles são espertos. Olha o tanto de fruta que tem aqui, ó. Ó, caixa de marimbondo ali, ó. Tá vendo, ó? Pra proteger o ninho. Eu acho que eu tenho que até que ficar esperto, porque eles podem muito bem picar os marimbondos e depois vir aqui. E olha ali, ó, cheio de fruta. Talvez essas frutas até eles comem. Olha só que legal, cara. Que legal. Ó, aquele ninho ali tá em construção, parece. Eu vou colocar a câmera lá dentro. Eles fazem tipo um conezinho com palha, ó. Ó, aquele ali tá em construção. Eu não sei se tem alguma coisa aqui dentro, mas eu vou colocar a câmera e depois a gente vê. Olha só. Tá vendo aqui, ó? Aí depois eu vou ver se tem alguma coisa aí dentro ou não. Que show, hein, cara? Que legal. Olha aí, ó. Pegou! Vem cá! Nossa! Caramba!
Meu Deus do céu. Ui. Forte, hein, cara. Caramba, o que que é? Nossa. Parece que é piranha. Escapou. Grande, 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 grande. Piranha é grande. Grande, grande, grande. Caramba. Aí galera, deixar o caiaque amarrado aqui. Vamos bater isso aqui. Deixa eu tirar essas varas aqui. Aí. Ó. Show de bola, tá tranquilo aí, eu acho. Pegou. Nossa. Vem cá. Vem cá, garoto. Vem cá, garoto. Ui, ui. Erro. Ó. Eita, pega. Vamos lá, garoto. Vem cá, deve ser uma piranha grande. Deve ser uma piranhona. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem aqui. Rapaz do céu. Forte ainda na corredeira. Olha, olha a força dela, cara. Olha. Tá com raiva. Tá com raiva. Olha. Nossa. Nossa. Nossa! Vem cá, vem cá. Sai da corredeira. Ela vai pra corredeira porque ela sabe que lá ela tem mais força. Lá ela sabe que tem força. Vamos ver sua cara. Quero ver sua cara. Uia, tá com cara de ser piranha e grande. Olha o tamanho. Piranhona preta. Nossa! Panela, panela, panela. Olha o tamanho disso, cara. Meu Deus do céu. Que perigo, gente. Que perigo. Caramba. Vem cá, vou pegar o alicate ali pra soltar ela lá. Vem cá. Vou pegar aqui o alicate. Vamos soltar ali no seco ali, que é mais seguro pra nós dois. Você tá doido, cara. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Olha o tamanho disso, cara. Olha o tamanho desse cara. Olha o tamanho disso. Vamos pra cá. Vamos pra aqui, ó, pra esse raseirinho aqui. Só pra ali que eu vou conseguir te pegar e te soltar. Que é o único lugar mais seco que tem. Aí. Olha só. Cara, olha o tamanho desse bicho, cara. Caramba, meu irmão. Olha isso. Olha o tamanho desse cara, velho. Desse cara. Olha isso. Só pra vocês terem uma ideia do tamanho do mulinete. Vamos soltar ele. Vamos soltar ela aqui. Soltar aqui primeiro. Caramba, essa cravou bonita, hein? Vamos soltar aqui. Agora eu vou fazer uma coisa aqui, galera. Não façam isso em casa. Vocês querem ver como que esse bicho é bruto? Ó, se escapar, escapou. Olha só. Olha só o tamanho. Olha só o tamanho da criança. Olha só o tamanho da ronca. Olha o dente dela, ó. Vou colocar aqui no colo. Com muito cuidado, só pra vocês terem uma ideia do tamanho desse cara. Ó. Olha aí. Nem vou abrir a perna, ele pode morder minha perna. Mas olha aí, o tamanho desse bicho. Agora vamos soltar ele, aqui ó. Vai. Vai. Vai embora. Vai embora. Uia. Tá ali ó, tá bem aqui ó. Ali ó, ó lá, desceu lá ó. Já foi pra cá ó, foi pra cá ó, pra esse remanso. Pior que eu tô ali na hora de descer o caiaque, vai ser punk. Show, hein?
Caramba, o que que é isso, cara? Tem um caminho. Esse caminho aqui não é à toa. Vamos ver o que que tem lá do outro lado dele. Pior que eu não trouxe nenhuma faca, né, cara? Nenhuma arma. Caramba, olha isso, meu. Olha essa vegetação. Que lugar é esse, cara? Olha o tamanho da coruja. Que linda! Meu! Que linda, cara! Cara, olha essa vegetação, cara. Olha isso, esse barulho é de uma corredeira bem grande que tem ali, ó. Uma vegetação muito... Ó, aqui tem uma trilha de animal, ó. Bem aqui, ó. Então deve dar num barranco aqui, ó. Isso aqui é trilha de bicho, ó. Ó, vendo? Olha aí. Ó. Deve ir lá na beira pra tomar água. Só que eu acho que... Acho que pra cá tá mais perto. O grande problema aqui... é cobra. Porque não dá pra ver onde a gente pisa direito por causa dessas plantinhas. Então nós temos que estar muito atento. E na lateral também, mas assim, a pior parte é a cobra mesmo. E eu tô descalço, é um pouco mais complicado. Ó, e o som da cachoeira atrapalha um pouco a gente ver as coisas. Ou ver não, ouvir, né? Ó. Por isso que a gente tem que estar bem atento. Ah, eles vieram aqui, ó. Ó. Alguma coisa gritou ali. Alguma coisa gritou ali. Por aqui, ó. Ó. Esse ambiente aqui é melhor, porque a gente consegue ver as coisas. Aqui, ó. Jatobá. Bastante jatobá, castanha, muito espinho. Ó, ali, ó, bem ali corre a água. Vamos tentar ir por aqui. Ó, ó, mais um trilho aqui, ó. Tá vendo, ó? A mata deitada, só que aqui faz pouco tempo que vieram. Porque olha só como tá abaixado aqui, ó. Veio um bicho há pouco tempo, ó. Olha aqui, ó. A folha nem voltou ainda. Aqui, ó. Veio aqui. Parou bem aqui, ó. E desceu pra lá, ó. Tá vendo? Parou aqui, ó. Viu como tá dobrado? E foi pra cá, ó. Ó. Outro trilho aqui. Que dá lá, ó. Eu tô descendo no sentido rio. Pra lá é aquele trilho, o trilho maior que eu tava. O problema aqui é que eu tô sem nenhuma faca, cara. Se der algum bicho de atacar, vai ter que ser no braço mesmo. Ó. Olha. É, tá muito fechado, não vai dar pra eu chegar lá. Então acho que a melhor maneira de ir é voltando mesmo. Vamos lá. Tentar voltar por aqui, ó. Mais ou menos pelo mesmo caminho que eu vim. Aí.
muito, olhos muito, muito atentos. Como eu falei, isso aqui é muito, muito rasteiro. É um solo gostoso de pisar. Você pisa, você sente essas castanhas em decomposição, ó. Chega, é macio, é como se você estivesse pisando num ovo de Páscoa, sabe? Você pisa como se estivesse pisando num ovo de Páscoa, assim. E um chocolate que quebra. Tipo esses aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Tá vendo ali? Aqui, ó. Aqui tem bastante, ó. É muito gostoso pisar nisso. E tem muito dessas sementes de jatobá. Olha aí, pessoal, ó. Vou mostrar pra vocês que legal, ó. O que que eu tô achando aqui, ó. No caminho, ó. Olha só. Esse aqui é o jatobá, ó. E olha o tanto de semente, ó. Olha o tanto de semente de jatobá aqui, ó. Esse aqui é jatobá, ó. Tá vendo, ó? Tem um monte, ó. Um monte. Só que já tá... Alguns são podres, outros o bicho comeu, ó. Mas olha o tanto de semente, ó. Olha aqui, ó. Ó. Imagina a quantidade de jatobá que tem aqui. Incontáveis. Eu não vou levar essas sementes, mas eu vou jogar no mato. Se nascer, ótimo. Vamos descer aqui. Olha aí, galera, ó. Cogumelos, ó. Muito provavelmente esses aqui são comestíveis. Mas olha que bonito, porque as formigas estão todas nele, deve ser doce. Mas uma coisa eu garanto, a gente nunca, jamais deve comer algum fungo, algum cogumelo que a gente não conheça. Então, deixa esse cara aí. Vambora. Aqui assim. Ali. É. Pronto. Aqui tá de boa. Isso aí, cara. Caramba, pegou e pegou bonito, cara. O que que pegou aqui na varinha? Uia. Ó. Tá brigando. Ó, forte, cara. Ó. Fortinho. Rapaz. Vem cá, garoto. Vem cá. Ó, que é? Tá vindo fácil agora? Vamos ver. Ó lá. Nossa. Olha só, cara. Vem cá, garoto. Vem cá, menino. Vem cá. Que louco. Vem cá. Calma aí, calma aí. Calma aí, garoto. Calma aí, esse é o democrata. Aí. Olha só que bonito, ó. Calma, garoto, ó. Parece uma pirararona. Olha aí. Calma, calma, que eu já vou te soltar. Eu já vou te soltar. Olha aí, ó. Aí, galera, ó. Esse é o democrata, ó. Bonito, ó. Um bardo bonito. Show de bola, hein? Show, show, show. Vai. Embora, vem na tuvira. Pegou. Aí, ó. Vem cá. Ah, cachorro facão, cara, ó. Ó quem entrou foi a facão no jumping jig. Vem cá, garoto, peraí. Rapaz, tava querendo pegar uma corvina, entrou um facão. Você vê como que os peixes estão no fundo, né, cara? Pegou. Pegou, tá aqui? Tem alguma coisa aqui, ó. Ó, ó, como tá mexendo, ó. Ó. Aí. Agora eu não sei como é que enroscou. Soltou. Soltou. Aí, vamos ver o que que é. Rapaz, ó. Ó, a curvininha. Olha o tamanho da curvina, cara. Pequenininha. Pequenininha. E esse enroscou lá atrás. Pequenininha.
metros. Olha só. Olha aí o tamanho da criança. Lindinha. Olha lá. Tá vendo? Bem bonita. Vai. Muito pequenininha. Vamos tentar uma maior, né? Entrou. Vamos ver o que, que é. Parece uma corvina. Olha lá. Ó. Uhum. Mais uma corvininha. Olha aí. Vem cá, garota. Gulosa, cara. Calma, calma, já vou te soltar. Olha aí. Pegou quase com os dois anzóis nela, ó. Soltou aqui, ó. Olha aí que bonito. Muito bonito, vai. Vambora. A gente tenta pegar umas grandonas. Agora veio. Agora veio. Olha aí, dessa vez veio o apapá. Caiu. Veio o apapá. E eles estão bem aqui, os apapazão. Parece uma sardinha. Gigante. Chegou. Vem cá, garoto. Escapou. Eu a papá, cara. Estão pegando no jumping-jig. Vamos lá. Pegou. Ó. Ó. Garoto. Olha aí. Agora veio pra mostrar. Galera, esse aqui é o apapá. Calma, garotinho aí. Parece uma sardinha gigante aí. Ou um tarpon. Ó. Tá vendo? Bonito, né? Aí. Ó. Vai embora. Show. Ó. Saiu um pouquinho da mira dele. Ó. Um recolhimento. Ó, ó. Uma recolhida pra cima ele pegou. Garoto. Aí. Mais uma. Aí, ó. Tá vendo? Esse é o apapá. Vai, garoto. Aí. Parece uma sardinha. Show de bola. Tá vendo? Olha aí. Mais um. Eu não sei se estava gravando. Deixa eu ver se estava. E aí, mais um. Calma, calma, já vou te soltar. Pera. Aí, ó. Vai embora, garoto. Pegou ela. Vem cá, garoto. Escapou. Nem tão tão longe, tão bem perto. Ó. E achou. Olha. Se ferrou, hein? Oi? A papazinha. Vem cá, garoto, calma. Essa garota é fina, rapaz.
Essa igarateia é fina. Essa igarateia é fina. Aí fica puto. Escapa fácil. Cara, olha que bonito, meu, esses passarinhos. Olha a quantidade deles. Olha só. Um monte. Aí eles saem revoada, vão pegando os insetos que ficam na flor d'água, cara. Impressionante. Olha lá. Ó, batendo na flor d'água lá. Olha aí o tanto deles aqui, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Olha. Um monte. Ó. Tentar chegar mais. Nossa, foi mal, galera. Ainda ficou alguns, ó. Olha. Olha que incrível. Que louco! Olha. Cara, que show, hein? Olha só, cara. Natureza é top, né? Quanta coisa legal pra gente ver.